agora chegou o momento de você se ajeitar no sofá e dar risada da nossa cara. Os erros da semana. É... seduzindo. Sextou. Fogo na periquita. Se você é jovem ainda, amanhã velho será. A menos que o coração sustente a juventude que nunca morrerá. Só bexiga com 15 anos e só bexiga com 40. Faz tempo, Dona Maria? Gente, é com bexiga, viu? Fera neném. Sou eu, uma fera. Porém, um neném. É bicha. Não sei porquê, gente. Mas eu tô ficando mais velha, Não tô gostando mais tanto de doce. Eu era tão formigona. Eu sou a que mais ajuda vocês nos erros, né? Começar a cobrar. Quem me deve, procura me pagar. Minha participação no SBT e você. A bronca de quarta-feira. Não, hoje eu tô fazer da uma vinheta. Fazer uma vinheta. Rodrigo bronca... Pistola. Começar já tava até terminando. Qual foi o mundo? Ei, que hora já? Sabe quando a coisa tem o gosto do cheiro? Ah, que nojo! Ah, que nojo! Eu vou gravar de perfil, tô falando sério. Olha, esse meu lado é muito mais bonito. Muito mais bonito esse perfil. Você mentiu! Mentiroso! Tudo certo? Passou o áudio, Douglas? Alguém falou com a gente? Tá acontecendo? O que tá acontecendo? É o que tá acontecendo? O que é isso? O que tá acontecendo?